marchas plácidas de um povo heróico, bravo, retumbante. E o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhando no céu da pátria nesse instante. Superior essa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Pela própria natureza, estrela forte, pobre do colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza da glória. Entre outras vidas, por trás de uma pátria amada, dois filhos deste sol, mas mãe, gente, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, a som do mar e a luz do céu profundo, fogo das ondas e porão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais marida, dentre os outros lindos campos tem mais cores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Ouviremos agora a canção Valeu, Amigo.
Nesse momento, o presidente da República dirige-se ao coro para a foto com os alunos do Profesp. Agradecemos aos alunos do Profesp que, nesse momento, retornam aos seus lugares. Com a palavra, a secretária nacional da Juventude do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Jaiana Nicareta da Silva. Bom dia a todos. Quero iniciar cumprimentando nosso querido presidente Bolsonaro, a nossa ministra Damares, nosso ministro da Educação Abra, em nome de quem eu cumprimento todas as demais autoridades, deputados, parlamentares presentes, demais secretários. Nós estamos hoje encerrando a Semana Nacional da Juventude. Desde sábado, estamos comemorando, junto à comunidade, junto às demais juventudes, juventudes partidárias, Juventude Indígena, realizamos o Seminário Nacional da Juventude e hoje encerramos com chave de ouro ao lado do nosso presidente e da nossa ministra. Viemos até aqui apresentar ao Brasil o nosso projeto chamado Espaço 4.0, que é um projeto onde pretende-se preparar os nossos jovens para os desafios da Quarta Revolução Industrial, focado na orientação, investigação, descoberta e comunidade. O Makerspace é um espaço comunitário, equipado com ferramentas para a criação de projetos e trabalhos de manufatura. Há um tipo específico de Makerspace conhecido como Fab Lab, que na tradução é um laboratório de fabricação. Nesses lugares você pode criar tudo, desde o projeto de uma casa em impressão 3D, até uma escultura ou uma prótese. Estão diretamente relacionados a um movimento mundial chamado Maker, que em tradução livre é o fazedor. Alguém que coloca a mão na massa para materializar um novo projeto.
É uma forma de pensar o mundo e otimizar materiais e habilidades disponíveis para a nossa sociedade. Isso pode se dar na criação de um produto de tecnologia, na criação de performance, de criatividade, a partir de computadores e cursos da nossa plataforma EAD. A Secretaria Nacional de Juventude, por meio de convênios, repassa verbas para execução pelas prefeituras e garante a capacitação dos profissionais indicados pelo município, com acompanhamento de 2 técnicos do SENAI. Os municípios contemplados nesta primeira etapa do nosso projeto piloto são Ananindeua, no Pará, Contagem, em Minas Gerais, Paulista, em Pernambuco, Várzea Grande, Mato Grosso, Itacoatiara, no Amazonas, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, Feira de Santana, na Bahia, Londrina, no Paraná, Brasília, e esse projeto será especificamente na Ceilândia, no Sol Nascente, Macapá, Ji-Paraná, Roraima, Gurupi, Tocantins, Anápolis, em Goiás, Osasco, São Paulo, Petrópolis, Rio de Janeiro, Maracanaú, Ceará, Caxias, Rio Grande do Sul, Chapecó, Santa Catarina, Cruzeiro do Sul, no Acre, Campina Grande, Paraíba, Brumadinho, também em Minas Gerais, por isso é o único estado de único estado do Brasil que receberá 2 projetos, São Gonçalo do Amarante, Rio Grande do Norte, Macajaí, Roraima, Caxias do Sul, São João do Piauí, no Piauí, Nossa Senhora do Socorro, em Sergipe, Pilar, em Alagoas, Cariacica, Espírito Santo. Esses 28 municípios foram escolhidos por critério de índice de desenvolvimento humano e número absoluto de jovens, para serem os primeiros contemplados pelo projeto. Dentro desse projeto, que é um laboratório, se encontram ferramentas para criar, aprender e produzir. São computadores de última geração e impressoras 3D. Ferramentas para construção e conserto de equipamentos. A nossa expectativa é não impor limites dentro deste projeto. Dentro desse espaço, grandes coisas podem surgir. Nós acreditamos muito na capacidade e na criatividade dos nossos jovens. E acreditamos que o trabalho é, sim, o melhor programa social a se oferecer. Para que eles tenham uma perspectiva através do empreendedorismo digital, nessa nova fronteira que desafia a nossa geração com a 4ª Revolução Industrial. Que eles saibam iniciar o seu próprio negócio, não como um plano B, para quem não deu certo em outra área, mas como a opção número 1 de quem quer vencer na vida. Esse governo veio para fazer a diferença e a secretaria mudou completamente a sua cara, o seu perfil de secretaria, que agora está completamente focada na produtividade dos nossos jovens, na geração de renda, no emprego, no empreendedorismo da nossa juventude. Dessa forma, eu agradeço a todos. Agradeço ao nosso presidente, a nossa ministra, pela oportunidade de estar representando a nossa juventude. Agradeço a Deus, acima de tudo, e contem conosco. Muito obrigada.
Nesse momento, convidamos a secretária nacional da Juventude, Jaiana Nicarita da Silva, a realizar a entrega de placa alusiva à comenda Parceiros da Juventude ao presidente da República, Jair Bolsonaro, e à ministra de Estado do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaras Alves. Fará uso da palavra a ministra de Estado da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaris Alves. Bom dia. Cumprimento o nosso extraordinário presidente da República, Jair Bolsonaro. Nosso querido ministro da Educação, nossa secretária incrível, parlamentares aqui presentes da bancada da Juventude. Presidente, juventude até 29 anos, então, ó, eles são da bancada da juventude. O Hélio está aqui, demais secretários, jovens, crianças do Profesp, os nossos líderes do Profesp, obrigado por estar abrilhantando essa festa. Mas eu queria cumprimentar todos os jovens do Brasil, a Semana da Juventude. Uma semana de tanta festa que começou na Ceilândia, no final de semana, inúmeras atividades, e a gente encerra hoje com esse evento extraordinário, onde nós vamos apresentar para o Brasil a convocação da nossa Conferência Nacional da Juventude. Mas eu quero cumprimentar todos os jovens presentes, os que já foram jovens, assim como eu. Eu quero cumprimentar todos os jovens brasileiros, na pessoa de Canhuca Maiurá. Alguém pode puxar a Canhu só um pouquinho para frente? Presidente, a Canhu é a cara da juventude que o senhor nos mandou buscar. O senhor, quando nos convidou para a ministra, o senhor disse: busque os invisibilizados. E assim nós estamos fazendo, assim essa secretaria está fazendo. Canhuca Maiurá, neta do grande cacique Cotoque. Canhuca Maiurá, para quem não acredita, foi condenada à morte, tão somente porque não andava. Aos 7 anos seria sacrificada. Canhu venceu a morte, Canhu venceu o preconceito, veio para a nossa sociedade. Canhu terminou o segundo grau, está indo para a faculdade. E, para nossa honra, presidente, é servidora pública federal do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Uma invisibilidade que teve a oportunidade. E é dessa forma, obrigada, Canhu, por estar conosco. E é dessa forma que nós estamos trabalhando, presidente, buscando os jovens que estavam invisibilizados no Brasil. E essa secretaria caminhou muito, que orgulho dessa secretaria que está aqui. Eles foram às regiões ribeirinhas, presidente. A nossa secretária ficou 9 dias dentro de barcos, buscando ouvir os jovens ribeirinhos. E lá ela descobriu que política pública para a juventude não estava chegando na região ribeirinha. Ela foi às aldeias, a secretaria foi aos acampamentos ciganos, foi às ruas, e nós descobrimos que os jovens nessa nação não estavam devidamente sendo alcançados por políticas públicas. E decidimos mudar, presidente, e ousamos mudar. E os resultados já começam a aparecer, mas essa ousadia só podia ser feita em um governo ousado e corajoso, e nós estamos diante de um governo ousado e corajoso, um governo que já mandou o recado para o mundo: ninguém vai ficar para trás. Um governo que já mandou um recado para a juventude: nenhum jovem no meu governo vai ficar para trás. Um governo que apresenta como proposta
de políticas públicas para a juventude, o combate ao suicídio. Isso é papel de uma Secretaria da Juventude? É. Nós estamos, infelizmente, presidente, perdendo muitos jovens no Brasil para o suicídio. O suicídio no mundo já é a segunda causa de morte entre os jovens e, no Brasil, a quarta causa de morte dos nossos jovens. A secretaria que ousa, com esse governo ousado, apresentar a campanha nacional de combate à automutilação. Nossos jovens no Brasil estão se autoflagelando e ninguém estava vendo isto. Havia um silêncio sobre isto. A gente vem fazer esse enfrentamento. Dizem os especialistas, os números, não podemos comprovar, que mais de 20% dos jovens e adolescentes estão se cortando, estão se ferindo no Brasil. E quando a gente pergunta por que estão se cortando, eles falam: estamos em profundo sofrimento, estamos com dor na alma. Como construir uma nação próspera, rica, abençoada, se os nossos jovens estão em profundo sofrimento? Seria um país de faz de conta de novo, como era no passado, a gente não buscar os que estão em profundo sofrimento e com dor na alma acolher? Aí a gente vem com essa secretaria contratando psicólogos, psiquiatras para entender este fenômeno e alcançando os jovens que estão em profundo sofrimento. E aqui, deixa eu aproveitar que a imprensa está focando aqui nessa ministra. Foca em mim, eu gosto tanto de falar isso. Deixa eu mandar um recado para os jovens brasileiros que estão sem esperança, em profundo sofrimento, em profunda dor. Levanta, caminha. É um novo Brasil. Há esperança para esta nação e há esperança para você também. Essa secretaria que veio também, presidente, buscar atender uma lacuna, que é a empregabilidade. E aqui eu faço um apelo aos deputados que, em parceria com a secretaria, vamos melhorar a nossa lei do primeiro emprego, a lei do aprendiz lá no Congresso Nacional. Vamos facilitar a contratação de mais aprendiz no Brasil. E aqui faço um apelo também aos parlamentares, políticas públicas sérias para os nossos jovens. Nos ajude com o nosso orçamento para a juventude no próximo ano. Essa secretaria que vem hoje apresentar para o Brasil o Espaço 4.0, em que nós vamos chegar aos jovens que não têm formação e capacitação para o mercado de trabalho. Presidente, está todo mundo falando que não tem emprego no Brasil. Aí nós descobrimos que tem mais de 500 mil vagas na área da tecnologia que não está sendo preenchida porque nossos jovens não estão qualificados. Senhores, os nossos jovens estão conectados o dia inteiro no WhatsApp ou numa rede social, mas não estão prontos tecnologicamente. Jovens que passam o dia inteiro na rede social e não sabem construir uma planilha de Excel. A secretaria vem para atender esses jovens na formação tecnológica. Terminamos a Semana da Juventude celebrando. Terminamos a Semana da Juventude, mandando um recado para o Brasil. As políticas públicas para a juventude no Brasil mudou. E o presidente, quando entrou aqui, olhou o público e disse: cadê os jovens? Eu disse: estão todos de terno e gravata, porque essa turma quer trabalhar, essa turma quer mudar o Brasil, essa turma quer fazer a diferença. Obrigado a todos vocês. Parabéns, Secretaria Nacional da Juventude. Orgulho dessa ministra. Ouviremos agora as palavras do ministro de Estado da Educação, Abraham Weintraub. Bom dia a todos. Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Agradecer ao presidente Jair Bolsonaro, à ministra Damares, à secretária Jaiana da Silva, aos demais autoridades, amigos presentes, professores e jovens. Eu tive o prazer de conhecer o presidente no momento escuro do país.
país estava mergulhado numa tendência muito ruim, num lugar sombrio. E aquela primeira reunião que nós tivemos, há quase 3 anos atrás, me permitiu refletir sobre muita coisa. 3 anos atrás, eu cheguei a imaginar sair do país, com medo que o Brasil virasse e seguisse o rumo da Venezuela. E quando você chega na hora da verdade, muita coisa você reavalia, você reflete mais profundamente. Eu sou de uma época que ainda havia valores de patriotismo e família, mas eles estavam sendo desconstruídos rapidamente. Eu fui educado nesse ambiente. Eu escutei mais de uma vez que aquela bandeira que está lá fora, verde e amarela, é um pedaço de pano. Mais de uma vez eu escutei isso. E a verdade é que ela não é um pedaço de pano, ela representa muito mais do que isso. O que é aquela bandeira representa? O pacto entre as gerações de brasileiros. É o pacto que há dos nossos bisavós, avós, tataravós, ou mesmo de um imigrante que acabou de chegar e quer se tornar brasileiro. Esse país foi feito por gente de todas as cores, de todas as origens, e formou um só povo. E essa bandeira representa um país tolerante de pessoas livres, que querem a liberdade. Ela representa o pacto. Esse país não foi feito sem sofrimento e esforço. Muita gente se empenhou para a gente ter um país livre hoje. Pessoas que... Eu estou sendo mais polido com as minhas palavras. Beócios, no passado, repetiam: nunca antes nesse país. Esse país não surgiu na época do PT. Esse país surgiu com José Bonifácio, com a princesa Isabel, com os irmãos Rebouças, com o índio Tibiriçá, cacique Tibiriçá, perdão. Esse país tem uma origem que tem seus defeitos, mas tem muitas qualidades, que é referência no mundo e sempre foi. É um país que, no momento mais sombrio da humanidade, escolheu o lado certo e lutou contra os nazistas, contra os fascistas e contra os comunistas. Esse país, que tem a bandeira verde e amarela, é um país livre, que a gente herdou das gerações passadas e hoje essa geração de adultos carrega essa bandeira verde e amarela para passar para a próxima geração. E é isso que a juventude representa. A próxima geração que vai lutar pela liberdade, porque essa luta nunca vai acabar. Tem um pensador francês que falava que todo ser humano nasce bom. É a sociedade que destrói, é o Estado. O bem e o mal está dentro da gente. Cabe a nós, pessoas livres, fazer as nossas escolhas. A bandeira do Brasil representa escolhas corretas. A próxima geração, os jovens, tem que ser fortes para serem livres. O governo do presidente Jair Messias Bolsonaro representa isso. A mudança das linhas de educação, de direitos, para a próxima geração ser mais forte, mais livre. Nosso programa, nossa política nacional de alfabetização, liberta a próxima geração de uma estratégia obtusa, e aqui de novo estou sendo generoso com as palavras, uma estratégia que não deu certo, aonde metade das crianças na terceira série são completamente analfabetas. O responsável por isso é endeusado e insensado pela esquerda. A próxima geração vai ter uma faculdade focada na ciência e não na doutrinação. É isso que o futuro se representa. A próxima geração tem que estar preparada para ter esporte, para saber que as drogas não são legais, que as drogas se transformam num escravo. E saber que as regras que esse governo do presidente Jair Bolsonaro está trazendo de volta
elas não são grilhões. Elas vão permitir que vocês sejam mais fortes, mais preparados para continuar essa luta. Gente ruim sempre vai ter. E cabe às pessoas boas juntas lutarem pela liberdade. E é isso que essa bandeira verde e amarela, que jamais será vermelha, representa. Muito obrigado. Nesse momento, o presidente da República assina decreto que convoca a 4ª Conferência Nacional da Juventude. Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Jair Bolsonaro. Meu bom dia a todos. Um breve relato da minha vida para mostrar que nós estamos evoluindo, ou melhor, estávamos evoluindo até dezembro do ano passado. A juventude vai até 29 anos. Damares, Bia Kiss, Van Traub, prezada Jayana, com 29 anos de idade, Hélio, eu era capitão do Exército, tinha 3 filhos e 2 excelentes cursos superiores. Com o passar do tempo, tendo aquela máxima de, para dominar um país, além de você não investir no conteúdo educacional, você tome escolas e não quartéis. E as escolas foram tomadas do governo FHC para cá. Foram simplesmente destruídas nos governos Lula e Dilma. E o produto final de uma escola é formar um bom profissional, um bom patrão, um bom empregado ou um bom liberal. E hoje em dia, para nós mudarmos isso, leva tempo. Alguns garotos, alguns jovens conseguiram se libertar dessa cangalha imposta pela esquerda no Brasil. E o que eu falo, os números do PISA comprovam, entre 65 por país aproximadamente, estamos ali no 60º lugar, em quase tudo. Matemática, onde uma simples regra de 3, 70% da garotada de 16 anos de idade não sabe resolver, da interpretação de textos e na questão de ciência também. Por que estamos lá para trás? Que para esses que até há pouco dominar o país, é muito importante que o povo brasileiro tenha em uma das suas mãos o título de eleitor e na outra um cartão de um programa assistencial. O que tira a juventude da miséria, ou um homem ou uma mulher, é o conhecimento. Não são programas sociais que, em alguns casos, são necessários, até pela idade e pela condição daquela pessoa, mas não podemos crescer pensando nisso. Eu lembro no debate de 2014, uma candidata bateu no peito e falou que o nosso governo, 52 milhões de pessoas vivem do Bolsa Família. Obviamente, muita gente, repito, necessitava até disso daí.
Mas uma outra parte, não, porque não era também estimulada a sair desse tipo de condução coercitiva, vamos assim dizer. E o que, que o nosso governo precisa e está implementando? Políticas que visem abrir os olhos da juventude, mostrar realmente qual é o caminho certo, dizer-lhe que você é responsável pelo seu futuro, o Estado não vai te atrapalhar, muito pelo contrário, vai ajudar. E a Damares, o Von Trauben estão de parabéns, juntamente com a Jayana. Se fosse 3, 4 anos atrás um evento como esse, talvez tivéssemos dois homens se beijando aqui na frente, estimulando, desacreditando, desconstruindo a heteronormatividade, como está no Plano Nacional de Promoção e Cidadania LGBT. Como estava? Nada contra quem quer ser feliz com um parceiro igual a si. Mas não podemos impor isso daí. Até nesse programa se falava em livros didáticos com essa temática para crianças a partir de 5 anos de idade. O que podemos esperar ao estimular jovens precocemente ao sexo? Já não basta termos entre crianças entre 9 e 19 anos serem responsáveis por 1.700 partos por dia? Será que não basta isso? Não devemos combater isso daí? A intenção é estimular cada vez mais? Nós temos que ter, juntando aqui os ministérios da mulher, direitos humanos e família, com a educação, um casamento perfeito para dar meios para essa garotada. Como estou vendo aqui, a garotada do Profesp, Programa Força no Esporte, Ser Alguém no Futuro. Parabéns aqui, no momento, aos nossos irmãos militares da Marinha, que estão representando essa garotada nesse evento. E a gente nota pelo semblante da garotada que são pessoas, filhos de humildes. Aqueles que precisam do Estado uma diretriz, disciplina e hierarquia para poder, ao ser alguém lá na frente, constituir uma família, se assim o desejar, mas sobreviver do suor do próprio rosto e não de programas outros. E complementando, nós temos uma relação muito boa com o país ao sul aqui, a Argentina. A simples indicação de uma prévia, que gente que tem o socialismo a sua acima de tudo, gente na política de lá que ignora os valores familiares, que em grande parte não respeita as religiões, voltando ao poder. E se voltar ao poder, nós já sabemos o que vai acontecer com a nossa querida Argentina, o que acontece com a nossa querida também Venezuela. Essa preocupação nós devemos ter. E a juventude tem que ser muito bem instruída e orientada para não embarcar nesse canto da sereia. Nós precisamos de vocês, jovens do Brasil, mas para que vocês possam serem úteis a si próprios, à sua pátria, vocês têm que ter uma educação de qualidade, sem qualquer doutrinação. Então, nesse dia da juventude, parabéns aos jovens brasileiros, esses também que estão de paletó e gravata aqui. Temos até um deputado estadual de paletó e gravata aqui. Tá certo. Então, parabéns a vocês. Obrigado pela confiança que grande parte de vocês teve por ocasião das nossas eleições do ano passado. O que nós mais queremos é entregar o Brasil em 23 ou 27, bem melhor do que encontramos agora em 2019. Muito obrigado a todos e Deus nos abençoe. Está encerrada esta cerimônia.
Nós acompanhamos ao vivo, direto do Palácio do Planalto, em Brasília, a participação do presidente Jair Bolsonaro na solenidade em comemoração à Semana Internacional da Juventude. Continue agora com a programação da TV Brasil.